sou Dedé, sou André, sou consultora Tapaué. E no vídeo de hoje iremos gravar o vídeo de abrindo caixa da Tapaué do Vitrine 3, tá? Da última quinzena aqui, que aqui na minha cidade é quinzenal, tá bom, meus amores? Então eu vou começar mostrando pra vocês o brinde que eu ganhei com uma compra mínima de R$735, que foram essas lindezas da linha de congelador. Que é o jeitoso de 900ml. Ai, gente, ele é muito lindo. Deixa eu tentar aqui abrir rapidinho pra mostrar pra vocês. Olha que ele é muito fofo. Ai, queria pra mim, mas eu já tenho bastante, então não tem necessidade de ficar. Aí essa aqui é a espaçosa de 1.4. Olha que linda, gente. Muito linda essa cor. É aquele rosa quartzo, né? Maravilhoso. E temos a... eu não sei o nome dessa, acho que é Refribox, mas enfim, é Tapaué. Então eu ganhei essas três lindinhas aqui com a compra mínima, com a compra de 735, tá? Vou deixar ela bem aqui. Aí também pedi, esse pedido todo é avulso, tudo foi eu que pedi pra mim mesmo, pra mim ter a pronta entrega. Como eu tava, tinha um dinheirinho ali a mais, então eu aproveitei e fiz pedido porque tinha muita promoção boa, então eu aproveitei pra pedir bastante. E aí eu pedi a jarra de 2 litros, que tava na promoção. Não sei se vocês viram lá no meu canal, eu postei, eu fiz um vídeo do iogurte caseiro usando ela, como, pra vocês verem como ela é mil e uma utilidade. Gente, desculpa pelo choro da Helena, porque ela tá com sono. Mas eu só consigo gravar vídeo esse horário, porque de dia é muito barulho. O povo aqui começa a gritar, cachorro latia, é uma confusão. Então o melhor horário de se gravar é esse horário, inclusive são 00h20. E a Helena dorme tarde também. Mas aí, como ela sente minha falta, às vezes, quando ela não é acostumada a ficar longe de mim, né? Enfim, mas ela daqui a pouco eu vou terminar aqui e vou lá com ela. Aí fiz pedido dessas... ai, gente, elas são muito lindas, olha. Aí fiz pedido dessas duas, tá? Maravilhosa, porque no Vitrine 4, se vocês não viram, mas com certeza vocês já viram, ela vai estar de R$85. Então você já vende, se você comprou ela na promoção, você já vende no valor normal, que é R$85, tá? Aí fiz pedido de kits infantis, porque vocês sabem, eu sou a louca dos infantis. Gente, olha que coisa linda, pelo amor de Deus, eu piro com isso, olha. Ai, desculpa. Olha que lindo. Ai, se a Helena já tomasse, né, eu já com certeza ia ficar pra ela, mas ela ainda não sabe usar, então eu não vou ficar não. Mas ela já tem a sua Eco Kit. A mamãe diz que é uma ela dela de pinguim, que é meio rosinha, né? Então, eles são maravilhosos, gente. Sou suspeita pra falar, eu sou louca. Gente, sou a louca dos... eu acho que quando a Helena estudar, todo dia ela vai levar um kit diferente pra escola. Até pra fazer o comercial pras mamães dos amiguinhos delas comprar, né? Que eu não sou besta nem nada. E aí o pratinho, olha que lindinho. Ele é muito fofo, gente. Ai, muito lindo mesmo. Maravilhoso. Tapaué, como sempre, arrasa. Com som, minha filha. Olha, esse é do Mickey. Muito lindo, gente. Muito lindo. E aí eu participo de, gente, eu participo de um monte, você não tem ideia. Um monte de grupo infantil. Aí eu fico postando. Aí a mulherada, ah, eu quero, ah, não sei o quê. E eu não aproveito, né? Aí fiz pedido também do kit do coelhinho amarelo. Pena que não veio o rosa, deveria ter sido o amarelo rosa. O azul, o outro, né? Ia ficar tão fofinho. Mas essa cor tá linda também. Ai, olha que lindinha a sanduicheira. Olha, gente, muito linda. Ai, gente, eu piro. E ela é bem grande. Eu acredito que ela caiba até dois pão de forma, sabe? Dois, assim, dois... é, quatro, no caso, né? Nossa, porque ela é bem grande. Então, ela é maravilhosa. Ela é bem espaçosa, olha aí. A Eco Kid também, olha. Essa é do coelhinho. Ai, muito fofo esse conjuntinho. Aí você pode colocar numa cestinha, né? Numa cestinha, aquelas cestinhas de bambu, não tem? Aí você coloca junto, aí pode colocar bombom dentro, coloca assim. Aí ao redor coloca uns... aqueles frufruzinhos, sabe? Coloca uns bombom, embala e aí vende. Maravilhoso, né? Dica, dica nunca é demais. Então, eu estou apaixonada por eles. Fiz pedido de Eco, porque Eco é vida, né? E essa cor tá maravilhosa, aí fiz pedido do kitzinho, porque tava super barato, com desconto saiu uns 30 e pouco reais. E aí eu indico vocês venderem pra cliente de vocês a R$60, né?
porque 30 daqui, 22 daqui, aí com R$ 8 já é a taxa de entrega, ainda mais se for longe. Se não for longe, mas gente, vende a R$ 60, porque é um kit fofo e super funcional. Eu vendo de R$ 60 o kit, tá? Eu amo EcoTop. Fiz pedido de 3 Eco, com os Tupper Fruit também, né? Fiz dos kitzinho, né? E aí eu vou até deixar aqui pra deixar enfeitar, porque são muito bonitos. E aí fiz pedido dessas, ai gente, cachorro latindo, pelo amor de Deus. Dessas bonitinhas aqui, que eu não sei o nome também, mas elas são super funcionais, maravilhosas. E elas são lindas, gente. Ai. Gente, desculpa, eu tô meio rápida, porque minha filha tá com sono. Eu não consigo gravar vídeo, mas outro horário é o melhor horário que eu consigo, tá? Me perdoe, tá bom? Você sabe que eu faço com muito amor, mas em primeiro lugar, minha filha. E aí, fiz pedido também de tigela batedeira. Talvez uma fique pra mim e a outra vai ficar pra venda. Na verdade, é pra mandar até pro Pará, pra amiga da minha mãe. Ela é de 2 litros. Ela é de 2 litros. Gente, ela é muito linda, gente. Ela é linda demais. Eu tenho a de 1 litro, inclusive tá bem ali, ó. Tô até aí pra vocês verem ela. E essa cor é muito linda. Esse amarelo é maravilhoso. Aí você pode estar até fazendo um kitzinho assim, ó. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Olha só que legal. Kitzinho pra mamãe no dia das mães. Você embala, né? Quem não gosta? Porque isso aqui serve tanto pra criança quanto pra adulto. Ah, é tanto a época quanto a sanduicheira que a mãe leva com o sanduíche, enfim. Isso aí vai muito da criatividade de cada um de nós, né? Eu já tô pensando em mil e uma coisa para fazer esses kits, gente, porque vai ser maravilhoso. Olha, o Dia das Mães, se Deus quiser, eu vou bombar no Dia das Mães. Como vocês sabem, quem me acompanha no Instagram, no meu Facebook, Dedé Sodré, quem não me segue é arroba Dedé Sodré o Instagram e o Facebook é Dedé Sodré. Eu participo muito, gente, muito de bazar. E eu vendo no valor que realmente é. Dificilmente eu dar um desconto, sabe? Exemplo, se a pessoa vai levar 3 eco, eu faço a 27, a 25, depende muito do momento. E aí eu fiz pedido também da criativa de 10 litros, só que essa criativa aqui é minha, com certeza. Ela é muito linda e vou ficar com ela pra mim, porque eu amei ela, porque ela é maravilhosa. Vou colocar pra cá. Aí veio mais um copo da Mini, que lindinho, da Mini, maravilhoso. E vocês sabem que eu trabalho com personalizado, com camisas assim, estampadas, personalizada, né? Aí eu tava pensando em fazer o kit, fazer a blusa e vender com copo, com kit da Mini, né? Vai super legal, eu achei legal a ideia. Eu já até pensei nisso, vou pedir ver se meu marido faz, gente. Desculpa pelos cachorrarau latindo. Aí tivemos o nosso Beia de primeiro nível. Eu não sei por quê, mas eu acho que tá faltando coisa errada, mas eu acho que era mais peça pra vir, mas enfim. Eu já abri esse Beia completinho lá, mostrando tudo direitinho pra vocês. Procurem aí no canal e assistam, que eles são maravilhosos. Aí veio mais a qualidade. Inclusive, essa peça, essas daqui todas é de uma cliente que ela foi sorteada no consórcio. E um beijo pra ela, Mila. Um beijo pra você, meu amor. Obrigada pela confiança. Mila é de São Paulo e ela foi sorteada no meu primeiro consórcio, Bela Pink Tapaué. Gente, eu tenho um grupo no WhatsApp, Bela Pink Tapaué, tá? Lá todas podem vender, todas podem conversar, mas o grupo é só de Tapaué. Quem quiser entrar, manda mensagem no meu WhatsApp, que eu vou deixar o número aqui embaixo, que eu adiciono, sem problema nenhum, tá bom, meus amores? Beijo pra todas vocês. Ah, eu esqueci de falar pra vocês. Essa caixa eu cadastrei meu marido. E aí, quando se você cadastrava uma pessoa, aí ganhava essa redondinha, ó. Aí ganhou essa redondinha. E também ganhou. Deixa eu mostrar o que mais que ele ganhou. A gente pediu o kit inicial, né? Embora a gente já tenha tudo, mas aí pra gente vender, obviamente, que a gente não é besta, né? Aí veio no kit inicial a cristal de 1 litro. O jeitozinho de 400 ml e o Kiwi Shake, que eu nem tirei da coisa porque achei pra vender mesmo, e a Tupper Caixa de açaú. Pois é, meninas, eu cadastrei meu marido pra ele futuramente ser líder, porque eu não quero ser líder, né? Então eu cadastrei ele
para eu fazer o cadastro de líderes no para ele, no cadastro dele, tá? Porque eu gosto mesmo da parte de vendas, de administrar, de liderar, fazer tipo, reunião assim, falando de coisas. Eu quero que ele seja, sabe? E aí ele topou. Eu falei, amor, então se você topa, eu vou cadastrar você e vamos que vamos. E ele tá super animado, veio a cá, veio a bolsa dele, só que a bolsa ele até guardou, que ele disse que vai usar, vai levar pro trabalho dele com os vitrines. E a gente tá muito feliz, gente. Damos mil, rumo a 1000K aí. Tô muito, muito feliz, gente. Só tenho a agradecer a Deus, agradecer a vocês que curte meus vídeos, que compartilha, que se inscreve no meu canal. Muito obrigada pelo carinho. Eu tô querendo fazer alguma coisa pra comemorar 1000 inscritos. Me escrevam aqui nos comentários o que vocês querem que eu faça, tá bom? Se tiver ao meu alcance, é claro que eu vou fazer, tá bom? Um beijo e muito, muito obrigada por tudo, tá? Camila! Um beijo, minha contemplada no consórcio, linda, maravilhosa. Muito beijo pra você, meu amor. Dia 20, 22 de abril agora, eu vou estar enviando pra São Paulo aos seus brindes Tapaué, tá bom? Do seu consórcio. 1000 beijinhos, obrigada por assistir e tchau, tchau. Tapaué, Tapaué, Beijo, gente, tchau. Bora mostrar aqui tudinho pra vocês, olha. É muito amor, meu Deus. Tchau, gente. Obrigada, amores.